Deixa eu pensar. Sem você. Dezembro. Quando a chuva cai? Porque eu tenho que lembrar que coisa nova não. Bate não tá azul. Bate azul. Quando o tempo pede pressa, eu paro, ouço o silêncio. Quando a urgência nos afeta, eu rasgo o tempo ao meio. Segunda-feira eu prometo, vou consertar o portão. Pra ver se prendo você bem mais perto do meu coração.